Bom dia, David. Bom dia, André. Bom dia, Bom dia. professor. Tudo bem com o senhor? Tudo bom? Bom dia. Bom dia, Isa. Bom dia, tio. Estou ouvindo baixo vocês. Fala de novo, alguém, por favor. Professor, melhorou? Melhorou, melhorou. Deixa eu colocar meu celular na bateria para não cair a ligação, que nem aconteceu hoje na primeira aula. Vamos a cabo dos. Bom dia, Larissa. Bom dia, Caiane. Bom dia, Aline. Bom dia, Felipe. Bom dia, Diego. Bom dia, Diego. Bom dia, Bia. Bom dia, Ana. Bom dia, Dré. Bom dia, Isa. Bom dia, David, de novo. Hoje a gente vai tentar dar cabo, dos exercícios de geometria espacial. E analítica da apostila 4. Tá? E eu pedi mais meia hora para a gente invadir os exercícios da apostila 5 também. Bom? Então, o assunto da aula de hoje é a pirâmide regular. Uma, não, regular só tem essas duas. Os brinquedinhos aqui. O que uma pirâmide precisa ter para ser considerada regular? Tá? São três condições para uma pirâmide ser regular. Primeira condição: a base é um polígono regular. Tá? Quais são as opções? Se for um triângulo, tem que ser equilátero. Aí eu vou dizer que o N da pirâmide é 3. Tá? Se for um quadrilátero, tem que ser um quadrado. Aí eu vou dizer que o N da pirâmide é 4. Tá bom? Se for um hexágono, tá? Aí tem que ser um hexágono regular. O pentágono também tem que ser regular. Eu pulei o pentágono porque é o menos comum dos quatro primeiros, tá bom?
os cálculos dos comprimentos e da área do Pentágono são bastante complicados para cair em questões de FUVEST, Unicamp, essas coisas. Segunda condição. Segunda condição. O pé da altura tem que ser igual ao centro da base. Então, se eu traçar uma perpendicular da pontinha da pirâmide, de qualquer uma das duas pirâmides, opa, de qualquer uma das duas pirâmides aqui, se eu traçar uma linha perpendicular até o plano da mesa, ela vai cair no centro da base, ela vai cair no meio da bolinha que tem aqui nesse quadrado. A altura vai cair no meio da bolinha que tem aqui nesse quadrado, necessariamente. Tá? Senão a pirâmide não é regular. Terceira condição, as faces laterais são triângulos isósceles congruentes entre si. Tá? Beleza? Deixa eles aqui. Vou tentar desenhar uma pirâmide aqui de base hexagonal. Vou pegar uma circunferência e deixar ela meio torta aqui para dar a impressão de que o hexágono está em perspectiva. Então, aqui eu fiz um hexágono, A, B, C, D, E, F. O encontro das diagonais maiores do hexágono é o centro da base. E esse centro da base tem que ser o pé da altura, o ponto H. Aqui, deste centro da base, perpendicular a ela, sai uma linha que é a altura da pirâmide. Tá? Essa aqui é a altura da pirâmide, H. E aí, aquele ponto lá em cima, que ficou meio borrado, é o vértice da pirâmide. O vértice da pirâmide eu devo ligar a todas as extremidades, todos os vértices da base, formando as arestas, as faces laterais. Aqui tem um triângulo isósceles VBC. Aqui vai aparecer outro triângulo isósceles VAB. Aqui mais um triângulo isósceles VAF. Lá atrás, um triângulo isósceles VDC. E aqui um triângulo isósceles VEF mais o VED. Tá certo? Agora eu queria chamar-lhes a atenção para esta figura aqui, que eu estou pintando de amarelo, tá bom? Que é uma face lateral. Tá? Beleza? Essa face lateral é um triângulo isósceles e, portanto, a altura desse triângulo isósceles, ela cai no ponto médio da base do triângulo isósceles. Tá? Então, esta linha verde que está aqui também é uma altura, mas não é a altura da pirâmide, é a altura da face lateral. Está claro isso? E você está vendo que a base está dividida em triângulos? A linha HM, aqui embaixo, é a altura de um desses triângulos. Aqui eu vou fazer pontilhado, está por baixo da face amarela. Tá certo? E aí, se a gente considerar
os pontos V, H, A e M, nós temos um tetraedro irregular dentro dessa pirâmide, e esse tetraedro ele é cercado por quatro triângulos retângulos. Então, nessa figura, eu vou anotar aqui, assim, tetraedro, tá? V, H, A, M, tá? É cercado por quatro triângulos retângulos. Tá bom? Então, as relações pitagóricas oriundas nesses triângulos retângulos, as relações pitagóricas nesses triângulos retângulos, é que vão fazer a diferença de uma pirâmide que é regular para uma pirâmide que não é regular, né? Todas as pirâmides regulares têm um tetraedro desse tipo e valem os mesmos teoremas de Pitágoras que eu enunciar aqui, tá? Dois ângulos retos estão no ponto H, porque ele é a altura. E mais dois ângulos retos estão no ponto M. Por quê? Porque as duas linhas verdes também são alturas. Por falar nisso, as alturas que estão em verde, elas mudam de nome para não confundir com a altura da pirâmide. Então, esta aqui é chamada de apótema lateral. Ela é a altura da face lateral, mas a gente muda o nome para não confundir. Tá bom? E o que está aqui embaixo é o apótema da base. Às vezes o apótema lateral também é chamado de apótema da pirâmide ou da pirâmide. Eu não gosto muito disso, mas acontece. Por quê? O apótema da base também é da pirâmide, mas quando o enunciado fala apótema da pirâmide, ele está falando do apótema lateral, por convenção, né? Por hábito. Beleza? Então, vamos lá. Primeiro teorema de Pitágoras, o mais importante dos teoremas de Pitágoras, é o do triângulo formado pelas três alturas, pela altura da pirâmide e pelos dois apótemas, tá bom? Então, vamos começar com ele. VHM. No triângulo VHM, VM ao quadrado é igual a VH ao quadrado mais HM ao quadrado. O ângulo reto está no H. O triângulo VHA, o ângulo reto também está no H. Então, VA ao quadrado, que é a desta lateral, é igual a VH ao quadrado mais HA ao quadrado. Tá certo? Aí tem o triângulo VMA, que o ângulo reto é o M, tá certo? Então, VA ao quadrado é igual VM ao quadrado mais AM ao quadrado. E o último triângulo que está na base é o triângulo HAM, ou HMA. Vou pôr o ângulo reto sempre no meio, certo? Então, HA é a hipotenusa, e os catetos são HM e AM. Tá? Esses quatro triângulos retângulos, eles contornam. Você nunca vai precisar usar os quatro triângulos retângulos para resolver todos os problemas. Um ou dois, nos exercícios mais difíceis, dois deles resolvem, tá? O que acontece é que você pode usar os outros triângulos para verificar se acertou os cálculos, né? E você tem cada segmento que está num teorema de Pitágoras, está em outro também. Falando nisso,
O mais importante aqui é este. Por quê? Porque ele tem o VM, que é necessário para calcular a área lateral. Ele é a altura lateral. Ele tem o VH, que é a altura da pirâmide, necessária para calcular o volume. E ele tem o HM, que não é a linha mais importante da base, mas é uma linha da base. Então, é uma linha da base que relaciona duas linhas que não estão na base. Isso acontece também com o segundo triângulo. Tá? Embora ele não tenha o apremar da pirâmide, ele tem a aresta lateral da pirâmide, que costuma ser dada, né? Um valor que a gente pode medir, a gente pode pegar a régua e medir aqui. Difícil pegar a régua e medir a altura lá dentro da pirâmide, né? Tá certo? Mas, no fundo, as fórmulas das pirâmides irregulares continuam valendo aqui, porque a fórmula da pirâmide do volume, que é um terço da área da base, vezes a altura, né? É uma fórmula para qualquer pirâmide, então vale aqui também. Então, o volume é um terço da área da base vezes a altura, certo? A área lateral aqui, ela pode ser calculada assim, N vezes a área de uma face lateral. Tá certo? Quem que é a área da face lateral? É a base AB vezes a altura VM dividido por 2. É um triângulo. Certo? Sendo que o AB é o dobro do AM. Né? AB é 2 vezes AM. Beleza? E aí, como todas as faces laterais são congruentes, eu não preciso somar uma por uma, como nas outras pirâmides. Eu posso simplesmente multiplicar pelo número de lados da base. E a área total continua sendo a área da base mais a área lateral. Quando eu digo área lateral, eu estou dizendo a área de todos os triângulos que contornam a figura. Tá bom? Querem dar um printão nessa tela? Essa aqui é o resumo para as pirâmides regulares. Beleza? Ah, depois passa limpo, bonitinho. Põe os acentos que o Tião não põe, equilátero, né? Deve ter mais algum lugar que tem acento também. Tá? Beleza? Particularmente, isto aqui é um tetraedro, tá? Mas ele também é uma pirâmide irregular. Tem quatro faces, chama tetraedro. Tá bom? Então, o tetraedro, ele tem que ter quatro faces. O tetraedro aqui dentro é irregular. A pirâmide triangular regular, que tem um triângulo equilátero na base e triângulos isósceles em volta, tá? É uma pirâmide regular, que também é um tetraedro. Mas a gente não chama ele de tetraedro regular. O tetraedro regular, ele é cercado por quatro triângulos equiláteros. Ele tem 6 arestas, todas com o mesmo comprimento. Então, eu acho que vale a pena a gente falar um pouquinho a respeito do tetraedro regular. Tá? O tetraedro regular, ele é cercado por quatro triângulos equiláteros. Tá bom? Então, qualquer um deles pode ser a base. Eu acho que vale a pena saber de cor a altura do tetraedro regular. A altura do tetraedro regular é L vezes a raiz de 2 sobre a raiz de 3. Tá? E saber o volume do tetraedro regular, que é L ao cubo vezes raiz de 2 sobre 12. Gente, por favor, dá um jeito de memorizar estas fórmulas. Eu acho importante deixar a raiz de 3 embaixo aqui, tá bom? E porque caso você memorize só uma, que seja essa. Tá?
Por quê? Porque se você esquecer o volume é um terço da área da base vezes a altura. E aí, se você memorizou a área da base, porque a área do triângulo equilátero é uma fórmula importante, é L ao quadrado raiz de 3 sobre 4, a hora de você substituir a altura com esta expressão, a raiz de 3 está embaixo e ela corta com a raiz de 3 de cima da área da base. E este cancelamento, ele poupa uma racionalização. Eu prefiro memorizar assim e racionalizar quando for perguntar a altura do que memorizar racionalizado e ter um trabalho para adaptação na fórmula do volume. Tá bom? Tá? E aí vai ficar L ao quadrado vezes L, L ao cubo, raiz de 2, dividido por 12. Tá bom? A demonstração da fórmula da altura, ela pode ser feita no meio de um exercício que a gente finge que esqueceu a fórmula, mas eu acho importantíssimo que nós memorizemos isso. O que é um tetraedro regular? Ele tem um triângulo equilátero na base e mais três triângulos equiláteros fora da base. Tá? Esse que eu tenho aqui não é um tetraedro regular, eu vou precisar construir um. Próxima aula eu trago um. Tá bom? Aqui está o triângulo equilátero e aqui estão os triângulos não equiláteros. Tá bom? Um minutinho, gente, por favor, que eu deixei a máquina de lavar ligada e ela está interferindo aqui na... Máquina de lavar ligada, fica meu filtro de linha, fica dando uns barulhinhos aqui, fui lá desligar. Tá bom? Bom, acho que a gente pode avançar para os exercícios da apostila 3 de pirâmides regulares. Tá? A gente até tinha feito a questão 4 da FUVEST e a questão 3, que falam de tetraedros regulares. A gente não fez a questão 2, foi? Na página, apostila 3. Tá bom? Na apostila 3, página 383. Tá? A gente fez a questão 1, que a pirâmide é irregular. Aí a gente fez a questão 3, que só pedia a área lateral, então não precisava saber a altura. A gente fez a questão 4, que deu todas as informações, que é uma pirâmide hexagonal regular, não precisamos usar os teoremas de Pitágoras. Tá? E eu não me lembro se a gente fez a questão 2. Fizemos a questão 2? Eu não me recordo. Fizemos sim, mas eu posso fazer de novo. Tá? Questão 2 fala assim: todas as áreas. Dá um sexto, eu lembro que é feito sim. Mas a gente pode fazer de novo. Vai. Exercício 2. Tá? Todas as arestas de um cubo com vértice comum também são arestas de um tetraedro. Todas as arestas com um vértice comum em um cubo, também são arestas de um tetraedro. Tá? Tá nítido o meu cubo? Sim. Sim? Sim, pro. O que aconteceu? Fião, você está escutando a gente? Estou escutando, mas no meu computador, o meu Zoom desapareceu. Mas isso é normal para a gente. Então, mas você está vendo que eu tenho dois perfis? Um dos meus perfis desapareceu. Está voltando a conectar aqui. Aí eu não consigo ver o que eu estou desenhando, mas vocês vão me falando, vocês vão narrando, tá bom? Eu peguei aqui um vértice V, aqui em cima.
E esse vértice V, ele tem... eu prefiro pegar ele aqui embaixo. Esquece. Vamos pegar um vértice V aqui embaixo. As arestas em comum desse vértice são as arestas que passam lá no fundo. Ó. Tá? Essas arestas, elas têm três ângulos retos aqui, ó, porque são um cubo. E elas formam uma pirâmide, tá? Com três triângulos retângulos e um triângulo equilátero aqui na frente, ó, tá vendo? Beleza? E ele quer o volume dessa pirâmide. Tá? Se eu chamar a aresta do cubo de L, tá? A área desta base, tá? A área da base da pirâmide é L ao quadrado sobre 2, porque é um quadrado cortado no meio. E a altura da pirâmide é a própria aresta do cubo, afinal, o cubo. Eu recebi uma mensagem que eu tenho que ligar o Zoom pelo browser. E daqui a pouco aparece. A altura da pirâmide é igual à altura do cubo, afinal, a pirâmide está dentro do cubo. Então, o volume da pirâmide, é 1/3 de L ao quadrado sobre 2 vezes L, que é L ao cubo sobre 6. Certo? Então, o volume da pirâmide é igual ao volume do cubo dividido por 6. Ou seja, o volume da pirâmide dividido pelo volume do cubo é igual a 1 sobre 6. Passei o volume do cubo para baixo do volume da pirâmide. Tá? Alguma dúvida, gente? Uma dúvida? Nada. Na página seguinte, o exercício 5. Tá? Fala de um tetraedro regular em que o lado de lado A, a distância entre os pontos médios de duas arestas não adjacentes. Aqui tem uma aresta pontilhada passando no fundo do tetraedro. Aqui está a frente do tetraedro. As duas arestas da base que vem para frente. A frente do tetraedro é esse ponto aqui, ó. Chamar de A. Beleza? A, B, C e lá em cima um ponto D. Então, isto aqui é um tetraedro. O que, que o cara perguntou? A distância entre os pontos médios de duas arestas não adjacentes. Esta aresta tem um ponto médio, M, e ela é adjacente a 1, 2, 3, 4, só não é adjacente a AC. Eu vou chamar isso aqui de N. Tá? Essa é uma questão relativamente difícil para a gente ter a ideia do que fazer, tá bom? Mas depois que a gente desenha, parece que ela é fácil. Ele quer essa distância aqui, ó, passando lá dentro do tetraedro. Tá? Uma das soluções consiste em você pegar os outros dois pontos médios e tentar entender que isto aqui que está em amarelinho é um quadrado. Então, vamos tentar entender como é que eu sei que isso aqui é um quadrado. A distância entre esses dois pontos médios, M e P, ela tem que ser igual à distância de P até N, porque se fosse diferente, isso seria uma irregularidade na figura.
tá? O ângulo MPN tem que ser igual ao ângulo PN. Vamos pôr aqui um ponto Q. Porque se esses ângulos fossem diferentes, isso também seria uma irregularidade na figura. Essa figura é um tetraedro regular. Tudo que acontece numa aresta tem que acontecer igual na outra. Então, esse quadrilátero amarelo, ele é um quadrado. Tá certo? A aresta do tetraedro é A. Então, significa que AN é igual a Azinho dividido por 2. Aqui é A dividido por 2. E o triângulo PAN, o triângulo PAN, é equilátero. Na verdade, ele é um triângulo ABC, que é equilátero, a base, cortado pelos pontos médios. Então, PN é a base média. Ou seja, PN é igual a A sobre 2. Certo? Então, MN é a diagonal de um quadrado de lado A sobre 2. Logo, MN é igual a A sobre 2 vezes a raiz de 2, ou A raiz de 2 sobre 2. A diagonal do quadrado é o lado vezes a raiz de 2. Tá bom, gente? Professor. Diga. Ainda não entendi por que PAN é equilátero. Como você chegou nessa conclusão? O ABC é equilátero, não é? Aham. E PN é a base média, não é? Sim, sim, sim. Então, ó, se o ABC é equilátero, quanto que é o ângulo BAC, o ângulo aqui embaixo, lá na base? Não os dois que estão aqui por cima. O ângulo todo lá embaixo. É 60, não é? Sim. Ó, eu vou desenhar só a base. Aqui está o B, aqui está o C e aqui está o A. Esse ângulo tem 60 graus, não é? Aí eu liguei os dois pontos médios. Esse cara não ficou igual a esse? Porque são pontos médios? Sim. Esse aqui é o ponto P, esse aqui é o ponto M. Então tem dois lados iguais com um ângulo de 60 graus. Caso L é a L. Só tem um triângulo equilátero assim, né? Tá? Tá, beleza. Valeu, professor. Beleza? Como é que eu faço para me juntar? Tem um nome essa reunião? Vocês conseguem ver aí? Para eu voltar para o outro perfil? É só você... Espera aí, deixa eu pensar. Você não consegue entrar pelo link, professor? É isso que eu ia dizer. É que o link está no meu celular, né? Bom, deixa eu abrir o WhatsApp no computador. Vou fazer esse exercício aqui de novo, porque ele tem uma outra solução bem interessante, tá bom? E aí a gente compara. Tá? B, C, A e D. Tá bom? Eu quero essa distância do M até o N. Tá bom? E, passando aqui dentro, né? E eu sei que... BDA é um triângulo equilátero e que MA é a sua altura. Aqui tem um ângulo reto. Tá? Então, aqui tem 60 graus. Deixa eu fazer a cor.
e aqui mede azinho. Então, o seno de 60 é o cateto oposto nesse triângulo aqui, é o triângulo BAN. BAN. O seno de 60 é o cateto oposto AN dividido pela hipotenusa AB. Certo? O seno de 60 é raiz de 3 sobre 2, é igual a AM dividido por azinho, que é o AB. Então, AM é igual a azinho raiz de 3 sobre 2. Certo? Esta linha aqui. Concorda? Este ângulo aqui também é reto. E aqui é azinho sobre 2, que é o AN. Agora nós temos no triângulo MAN, triângulo homem, né? MAN, nós temos que MN ao quadrado mais AN ao quadrado é igual a AM ao quadrado. Aqui um triângulo retângulo aqui por dentro. MN é o que eu estou procurando, vou chamar de Dzinho, como eu tinha chamado ali. Tá? AN é azinho sobre 2 ao quadrado, igual a AM, que é A raiz de 3 sobre 2 ao quadrado. Então, D ao quadrado é igual a 3A quadrado sobre 4, menos esse que passou para lá, A quadrado sobre 4. Então, D é igual a raiz quadrada, subtrai esses dois, já tem um mínimo múltiplo comum, é 4, 3A quadrado menos A quadrado, 2A quadrado. O A quadrado sai da raiz, o 4 sai da raiz e o 2 morre dentro da raiz. Alguma dúvida? Gente, vocês estão aí? Sim. Sim. Maravilha. Questão 6. Questão 6. Tá? Em uma pirâmide, tem como base um quadrado de lado 1 e cada uma de suas faces laterais é um triângulo equilátero. Ele quer a área do quadrado, tem como bases os baricentros das faces laterais. Tá? Então, primeiro, eu vou desenhar uma face lateral. Tá? Essa face lateral que pode ser esse triângulo que está aí na frente. Tá? Ele tem uma linha paralela à base aqui. E aqui é o baricentro. A gente chama de centro de gravidade, ao ponto G. Vou tentar desenhar o restante da pirâmide aqui mesmo. Tá? Bom, e aí o quadrado que ele quer, ele está aqui dentro desse outro quadrado. Ele quer a área aqui, essa área laranjinha. Tá bom? Aí eu vou lembrar do seguinte, do teorema do baricentro. O baricentro, ele divide a mediana na razão de 2 para 1. Então, essa linha amarela, que passa pelo baricentro, ela tem dois pedaços, e o maior dos pedaços é o dobro do menor, teorema do baricentro. Então, se eu chamar esse pedacinho aqui de M, esse aqui é 2M. Tá?
Vou dar nome às figuras. Vamos chamar esse aqui de vértice da pirâmide, aqui de A, aqui de B, esse ponto de C e esse ponto de D. O triângulo VAB é semelhante ao triângulo VCD. Certo? E aí eu posso dizer que AB está para CD, assim como VG, não, esse aqui é o M, VM está para VG, porque a razão entre os lados é igual à razão entre dois comprimentos de quaisquer figuras, de quaisquer pedaços correspondentes. Então, aqui, VG, que a gente descobriu, vale 2Mzinho, e aqui vale Mzinho, fica assim. O AB é 1, ele deu, o lado do quadrado é 1. O CD é o que eu estou procurando. Tá? VM é 3Mzinhos e VG é 2Mzinhos. Corta o Mzinho, porque eu não sei quanto ele vale. Tá? E aí, multiplica em cruz, vai ficar 3 vezes CD igual a 2. Então, CD é igual a 2 terços. Tá? Isso aqui não é metros, tá? É uma medida que eu não conheço. Por favor. Mas ela se cancelou. Tá? Então, CD é 2 terços de AB. 2 terços de 1. Tá certo? Aí, esse quadrado que está em volta do quadrado laranja, eu vou até desenhar ele aqui fora. Tá? Aqui está o C, o D e aqui está o G. Vocês percebem que o quadrado laranja que está aqui dentro tem a metade da área de volta? Você pode perceber que a metade das duas diagonais do de dentro. Ó. Cada triângulozinho que tem laranja tem um fora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, o quadradão tem 8 triângulozinhos retângulos e o quadrado laranja tem só 4. Tá bom? Então, a área desse quadrado é igual a metade de CD ao quadrado, que é o quadrado cinza. Tá? Então, a área do quadrado que ele pediu é metade de 2 terços ao quadrado. A área do quadrado é igual a metade de 4 sobre 9, corto 2 com 4, a área do quadrado que ele perguntou é 2 sobre 9. Alguma dúvida, gente? Exercício. Cada aresta do tetraedro regular ABCD mede 10. Vamos desenhar um bem grandão. Tá? Por um ponto P na aresta C, passa-se um plano paralelo a arestas B, A, B e C, D. Por um ponto P da aresta AC, meu Deus, tá aqui. Passa-se um plano paralelo às arestas A, B e C, D. Tal que AP é 3. Se aqui é o ponto P e esse aqui mede 3, então esse aqui mede 7. Aí, se eu fizer um plano paralelo à aresta B, vai aparecer essa linha paralela à aresta B. Mas esse plano também é paralelo à aresta CD. Então, tem que ter aqui linhas paralelas à aresta CD. Então, apareceu aqui, ó, um plano que tem linhas paralelas a AB e a CD. Tá certo? E aí, olha só, David, mesmo probleminha.
que você me perguntou. Que tipo de triângulo é esse pintadinho aqui, ó? Que tem 60 graus, não é? Essa reta é paralela a essa. Então, esse triângulo amarelinho é semelhante ao grandão. Isso aqui também é um triângulo equilátero, só que de lado 3. Novamente, aqui embaixo tem 60 graus. Essa reta é paralela a AB. Então, o triângulo que está aqui embaixo é semelhante ao triângulo ABC. Então, ele é um triângulo equilátero do lado 7. Tá? Ele quer a área desse quadrilátero. Esse quadrilátero é um retângulo. A área do retângulo é 3 vezes 7, 21. Alternativa A. Veja, mais uma questão da FUVEST sem figura, cuja resolução é relativamente simples, tá? Né? Mais simples que a 5, mas que é difícil desenhar a figura. O trabalho maior é desenhar a figura. E eu tenho uma certeza. A questão 6 também não tinha figura. A figura foi colocada na apostila para facilitar a vida do professor e do aluno. Tá? O original da FUVEST. Bom. Aí vem aqui a última questão de pirâmides, que é a questão 7. Depois dessa questão, gente, eu acho que eu vou fechar essa ligação, vou fechar essa aula e vou abrir outra, tá? Porque eu não estou conseguindo enxergar o que eu estou escrevendo, está me atrapalhando bastante. Eu não sei se está bom para vocês, mas para mim não está legal. Professor, rapidão, naquele último exercício que a gente acabou de fazer, então, tipo, é isso, não precisa, então, estar no ponto médio da base do triângulo? Olha só, qualquer triângulo equilátero, se você, por estava no ponto médio, deu a metade do lado. Mas qualquer linha que eu fizer aqui, paralela à base, o triângulo que não é equilátero. Sim, continua semelhante, né? Entendi. Continua semelhante, porque a linha paralela mantém os ângulos, certo? Aquele, porque era ponto médio, o A virou A sobre 2. Nesse aqui não virou 10 sobre 2. Entendeu, David? Entendi. É questão de semelhança, então, né? Questão de semelhança. Essa beleza, não é a base média. Não é... Uhum. Beleza. E eu sei que é paralela porque o enunciado falou que, o plano que corta tem os lados paralelos A, B e A, C, D. Certo? Certo. Agora tem uma figura bem complicada para eu fazer. Né? Eu vou ver a lápis. Então, agora é uma pirâmide irregular, tá? AP e DQ valem meio. AD, aqui é um triângulo equilátero do lado 1. Aqui, de novo, é a base média, David. Ó. Aqui tem um ponto P e um ponto Q. E essa é a base média. Porque ele falou que aqui é meio e falou que isso daqui é 1. Certo? E ele falou que AB, não sei se dá para enxergar aí, já vou passar a caneta. Aqui é o E, desculpa. AE é 1, AD é 1
e DE1. Então, aqui no fundo tem um triângulo equilátero. CE é 1. Também aqui é 1. BC. Cadê o BC? BC também é 1. E BE também é 1. Então, tem dois triângulos equiláteros, um lá no fundo e um aqui na frente. Só que essa base aqui é raiz de 3 sobre 2. Então, a base é um retângulo. Essa não é uma pirâmide regular. Tá bom? Aí, ele quer a medida BP. Ele quer a área do trapézio BCQP e o volume da pirâmide BPQC. Tá? Vou desenhar o trapézio. Tá? Aqui é o ponto P. E aqui é o ponto P. Tá? Questão de sáfase. Beleza? Primeiro, eu vou procurar este ângulo aqui, ó, formado por AP, tá? Que vai até lá na frente, AE, e AB. Vamos chamar esse ângulo de teta, tá? E aí eu vou começar no triângulo ABE. ABE. No triângulo ABE, tá? Nós temos que o AE é 1, que o EB é 1. No triângulo ABE, nós temos BE ao quadrado igual a AE ao quadrado mais AB ao quadrado menos 2 vezes AE AB cosseno de teta. Teorema dos cossenos. BE é 1. 1 ao quadrado é igual. AE é 1 também. AB é raiz de 3 sobre 2, que eu vou levar ao quadrado. Menos 2 vezes 1 vezes raiz de 3 sobre 2 vezes seno teta. Tá? Cancela esse 2 com esse. Cancela esse 1 quadrado com esse. Raiz de cosseno teta, eu vou passar para o primeiro membro, porque está negativo. Vai ficar aqui raiz de 3 cosseno teta. É igual, sobrou aqui só raiz de 3 sobre 2 ao quadrado, que é 3 sobre 4. Tá? Aí, quem é o cosseno teta? O cosseno teta é 3 dividido por 4 raiz de 3, que eu posso racionalizar multiplicando por raiz de 3 em cima e embaixo. E aí vai dar raiz de 3 em cima e 4 embaixo. Deixa eu explicar por quê. Porque esse raiz de 3 vezes esse raiz de 3 dá 3, corta com esse 3 aqui em cima. Isso foi para achar aquele teta. Agora, eu vou achar BP. Eu vou aplicar o mesmo teorema, ou seja, o teorema dos cossenos. Tá? Só que agora no triângulo A, P, B. Aí, PB ao quadrado é igual a AB ao quadrado mais P ao quadrado menos 2 vezes AB vezes AP vezes cosseno do mesmo teta que eu acabei de descobrir. PB é o que eu estou procurando é igual a AB, raiz de 3 sobre 2 ao quadrado, só que agora o AP é meio ao quadrado, menos 2 vezes raiz de 3 sobre 2 vezes meio vezes raiz de 3 sobre 4. Então, PB ao quadrado é
3 sobre 4 mais 1 sobre 4 menos, dá para cancelar esse 2 com esse 2, fica 3 sobre 8. 3 quartos mais 1 quarto dá 1. 1 menos 3 oitavos dá 5 oitavos. Tá? Então, PB, tá, é igual a raiz de 5 sobre 8, que é raiz de 5 sobre 2 raiz de 2. Multiplica por raiz de 2 em cima e embaixo. PB é igual a raiz de 5 vezes raiz de 2, raiz de 10. 2 vezes 2, 4. Tião. Oi. Me conta? Não, é só uma dúvida. O ângulo EBC é igual ao ângulo BP. Então, BPC. O EBC é 60 graus. EBC é 60 graus. E ah, o ângulo que está logo depois, mas no trapézio, é igual? Não, esse ângulo está fora do trapézio, né? Sim, tá. Tá. Entendi. Essa linha, ela aponta para um ponto mais alto, que é o E, do que o ponto B, né? É, então tá, esse ângulo do trapézio é maior que esse aí. Maior, muito bem observado. Tá bom. Vou acabar desenhando o trapézio agora, porque eu achei... Ah, olha só que interessante. Aqui, nós temos aquele triângulozinho semelhante, só que com a base média aqui é meio também. Aqui é meio. Tá? Porque aqui é meio. Tá? Então, ali, amarelinho, é um triângulo equilátero semelhante ao ADE. Como é que eu sei que o ADE é equilátero? Porque ele falou que todos os lados medem 1. Tá? Então, se você procurar lá... É, o ED mede 1, o AD mede 1 e o AE mede 1. Está naquela segunda linha cheia de sinal de igual. Beleza? Então, eu sei o lado oblíquo do trapézio e eu sei as duas bases do trapézio. Tá? Então, aqui, vou desenhar o trapézio. É, professor... Antes do senhor continuar, rapidinho ainda, eu fiz por Pitágoras através do triângulo PAB e cheguei num resultado diferente. PAB? É PAB. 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 Você fez Pitágoras? Mas quem disse que tem ângulo reto ali? É porque, tipo, o P não é o ponto médio de AE, então ele seria a altura desse triângulo. É equilátero? Esse triângulo é equilátero? Não, né? A meridiana... O triângulo está diferente. Ah, tá. Acho que já entendi, já. Tá? Então, a mediana só coincide com a altura se esses dois lados são iguais, né? Justo, justo. Justo? Beleza? Entendi, então, já. Então, aquele ângulo lá não é reto, não. Entendeu? Imagina. É que a gente estava fazendo exercício, todos os triângulos em volta eram equiláteros. Então, todas as medianas que a gente passava eram alturas, né? Sim, sim, sim. Tá? É, PB, vamos pôr aqui é o P, aqui é o Q, aqui é o C e aqui é o B. Eu copiei o trapézio laranja para cá. Aqui é a raiz de 10 sobre 4. Aqui embaixo é 1. Ali em cima é meio. Tá? Então, a gente tem que achar a altura do trapézio para calcular a sua área. Só que a altura do trapézio, eu não preciso traçar aqui no meio, eu posso traçar aqui no canto. E aí, eu vou traçar a altura aqui, ó. Isso aqui é meio, então aqui é meio também. 1 menos meio, meio. Então, sobrou 1 quarto aqui para o lado esquerdo e 1 quarto aqui para o lado direito. Tá? Então, na verdade, aqui tem 1, 2, 3, 4 quartos.
Está sem altura no meio, então esse meio está dividido em quatro partes iguais. Então, vou fazer Pitágoras aqui para achar essa altura. Eu vou chamar de Hzinho. Tá? Tá nítido, gente? Dá para enxergar? Eu não estou vendo. Sim. Dá para ler esse H? Pelo menos eu vejo. Tá bom. E eu tomei a cega. É, eu também. H ao quadrado mais 1 quarto ao quadrado é igual a raiz de 10 sobre 4 ao quadrado. Certo? Pitágoras aqui nesse triângulo verdinho. Ok? Então, vai assim. H ao quadrado igual 10 sobre 16... menos 1 sobre 16, que é 9 sobre 16. Então, a altura é raiz de 9 sobre 16, 3 quartos. Vou ver se eu consigo calcular aqui a área. A área do trapézio é base menor mais base maior. Então, é 1 mais meio vezes a altura dividido por 2. Dividido por 2, eu vou escrever vezes meio, para não ficar fração de fração. Base maior mais base menor vezes altura dividido por 2. Então, a área do trapézio é 1 mais meio, 3 sobre 2. Tá? Então, vai ficar 3 vezes 3, 9 sobre 4 vezes 4, 16. Beleza? Beleza? E agora vem a pior parte. Agora vem a pior parte. Eu vou pegar outra folha, tá? E eu vou anotar aqui as coisas que eu vou precisar. Para a última parte dessa questão, eu vou precisar dessa altura, que é a altura do trapézio. Eu vou chamar de HT. A altura do trapézio é igual a 3 sobre 4. Tá bom? Eu vou deixar essa figura aqui. Posso cobrir essa já, gente? Eu não estou conseguindo ver o chat, então, se alguém estiver escrevendo no chat, alguém me fala o que as pessoas estão escrevendo, por favor. Depois desse item, eu vou fechar essa ligação e vou abrir outra. A gente tem mais meia hora. Hoje. Eu acho que já dá para cobrir, sim, Tião. Tá bom, obrigado. Agora, ele quer a... o volume da pirâmide irregular que está aqui em cima, cuja área da base é a área do trapézio, que é 9 sobre 16. Certo? Mas essa é a altura do trapézio. Então, por favor, gente, essa altura do trapézio, HT, ela está aqui, ó, na figura. Vou pegar aqui um ponto. Isso aqui é o 3 quartos. Beleza? E aí, o que, que eu vou fazer? Eu vou cortar essa pirâmide no meio, tá? Ou seja, eu vou traçar esta linha, e vou estudar esse triângulo, porque a altura da pirâmide está dentro desse triângulo. Tá? Não sei se aqui atrapalhou. Vou escrever aqui embaixo. 3 quartos. Então, olha só, chamando esse ponto aqui de M e esse ponto aqui de N, tá? Ah, vou usar esse ângulo de 60 graus que a Isa achou aqui, ó. Certo? No triângulo, BNE, ou BEN, Ben, o seno de 60 é igual ao cateto oposto EN, dividido por BE, que é 1.
Então, EN é igual a raiz de 3 sobre 2. EN é raiz de 3 sobre 2. EM é metade de EN. Porque, olha só, BC é um triângulo equilátero, ADE também é um triângulo equilátero. Aqui a base passou no meio, então, por semelhança, EM é metade de EN. É metade de raiz de 3 sobre 2. Que é raiz de 3 sobre 4. Tá? E aí nós temos o seguinte triângulo, o seguinte triângulo aqui. E, M, N. Tá? E, M, raiz de 3 sobre 4. Beleza? EN, raiz de 3 sobre 2. E MN, 3 sobre 4. Agora, eu vou tentar descobrir este ângulo. Não dei nome para esse ângulo ainda. Alfa. Tá? Então, teorema dos cossenos aqui. Raiz de 3 sobre 2 ao quadrado é igual a raiz de 3 sobre 4 ao quadrado, mais 3 sobre 4 ao quadrado, menos 2 vezes raiz de 3 sobre 4 vezes 3 sobre 4, cosseno alfa. 3 sobre 4 igual a 3 sobre 16, mais 9 sobre 16, menos 6 raiz de 3 sobre 16, cosseno alfa. Passa para cá. 6 raiz de 3 sobre 16, cosseno alfa, é igual a 3 mais 9, 12 sobre 16, menos 3 sobre 4. Só que 12 sobre 16 dá 3 sobre 4. Então, isso aqui deu zero. Então, o cosseno de alfa é zero. Então, o alfa é 90 graus. Eu não tinha como saber isso. Não parece ser 90, mas esse ângulo aqui é reto. Se esse ângulo é reto, a altura da pirâmide é o próprio EM. Então, a gente descobriu que aqui o ângulo é reto. Tá certo? Oi? Fala devagar, David, tá falhando um pouquinho. Repete, David, falhou. É, minha internet tá dando umas travadas. Você pode repetir a parte do EM, por favor? Eu acabei me perdendo. A parte de que esse EM é reto? Vamos lá. Eu achei os lados desse triângulo que está aqui, ENM, tá? E fui para teoria dos cossenos curar quanto o cosseno de alfa. E descobri que o cosseno de alfa vale zero. E aí, do que eu estudei de trigonometria, eu sei que o ângulo cujo cosseno é zero é 90 graus e 270. Só que 270 não cabe num triângulo. Então, o alfa é 90. Se o alfa é 90, esse triângulo está mal desenhado. Ele devia ser assim. A gente pode confirmar que ele é 90 fazendo o teorema de Pitágoras. Tá?
beleza? Aí, isto aqui virou a altura da pirâmide. Tá certo? Então, a altura da pirâmide, que eu vou chamar de HP, que é a altura do trapézio, é raiz de 3 sobre 4. Então, quem que é o volume da pirâmide? 1 terço da área do trapézio vezes a altura da pirâmide. Vamos procurar a área do trapézio, que é essa aqui, a área da base. O volume da pirâmide que ele pediu é 1 terço. A área da base é 9 sobre 16 e a altura é raiz de 3 sobre 4. Dá para cortar esse 3 com esse 9. O volume da pirâmide vale 3 raiz de 3 sobre 16 vezes 4, 64. Está aqui. Questão, nível muito difícil. Tá? Eu vou abrir outra ligação, outra chamada, tá bom, gente? Tá muito difícil. Professor, eu consegui voltar. É que eu acabei perdendo o fio da meada numa parte da questão, porque tinha travado. Eu não entendi, tipo, esse EM igual a meio EN. Aí depois disso eu não entendi mais nada. O EM, vamos lá. Esse triângulo EBC que está aqui, ele é um triângulo equilátero do lado 1. O triângulo ADE do outro lado também são triângulos iguais, congruentes, certo? Aí eu achei a altura do grande, da direita aqui. Esse outro também, que é grande, ele foi cortado pelos pontos médios, não foi? Então, sim. Esta alturazinha é metade da altura dele inteiro, que é igual à altura desse. Então, por isso que o EM é metade do EM. É justo? Ó, esse triângulo amarelinho aqui é aquele triângulo que a gente viu várias vezes e que você quis que fosse esse verdão aqui, mas esse verdão tem um número diferente, só para zoar. Tudo bem? Sim, sim. E, professor, se não for pedir muito, é que eu acabei perdendo tudo depois disso. Você poderia fazer de novo, só explicar? Beleza. Vou explicar de novo. Então, o que, que eu fiz? Eu calculei os três lados do triângulo EMN. Tá? Um deu 3 quartos, que é a altura do trapézio. Aí, esses dois, eu calculei o EN, que é a raiz de 3 sobre 2, e o EM é metade. Aí, esse triângulo, ele deve conter a altura da pirâmide. Eu achei que a altura da pirâmide ia aparecer aqui dentro. Então, como eu ia fazer? Eu ia calcular esse ângulo, pelo teorema dos cossenos, e depois eu ia usar o seno do ângulo para achar a altura no triângulo. Só que, do teorema dos cossenos, esse ângulo deu 90. Então, esse triângulo, ele, na verdade, tem esse formato. Então, esta linha já é a altura da pirâmide. A linha EM, ela é perpendicular ao trapézio. Porque o MN é a linha que passa no meio do trapézio aqui, né? Tá? E aqui deu um ângulo reto. Então, esta pirâmide é irregular e a altura está aqui bem no canto. Justo? Uhum. Legal. Ó, eu vou fazer uma... Será que consigo abrir o WhatsApp de novo aqui e entrar? Até que horas que o Rubens marcou essa aula? Até as 13h40 ou 13h50? 50. Tá. Não tá rolando, não. Eu vou sair da chamada aqui.